Hi! This is Rodrigo with Reading Brazilian Portuguese Every Day, the only podcast that brings engaging and educational news and stories in easy Portuguese for beginners and beyond. We are about to get to today's subject, but just before I continue, I have a quick announcement. You can go very far if you are learning on your own. I haven't done it myself. I had learned English on my own, but it was only when I went to college that i actually developed a more solid knowledge of the language not only that i joined a community of learners like me who share the same passion and i know brazilian portuguese is not all that popular those who learn it really love it they have been bitten by the brazilian bug so to speak and as i said you can go very far on your own but when you join a community of learners in what amounts to a college of brazilian portuguese you can go very far with way more confidence and that's why I would like to invite you to join us. Go to readbrazilianportuguese.com/application and send in your applications today. Now let's get started. Grammar in contexto. Na casa da avó. É domingo. Vou visitar minha avó. Ela é uma senhora adorável e uma ótima cozinheira. Oi, meu neto. Estou falando com sua mãe no telefone. Ela me disse que você está emagrecendo muito. Sim, é verdade. Agora que estou fazendo faculdade, não estou comendo bem. Todos os dias estou comendo pouco e estou bebendo muito café. Mas isso não está te fazendo bem. Olha, estou preparando um café da manhã todinho para você. Entre e vamos tomar um belo café da manhã. Entro e vejo meu avô na sala. Ele está dormindo no sofá. Minha avó me pede para eu me sentar na mesa. Ela saiu e foi para a cozinha. De repente, ela volta com um monte de comida: pães amanteigados, suco de laranja, bolo de maracujá, pão de queijo e até caldo de carne. Vó é muita comida. Você não está comendo bem. Se você está estudando muito, é bom comer muito. Saco vazio não para em pé. Today, you heard verbs like comendo, emagrecendo, dormindo, falando and preparando. These verbs are in the progressive tense, also known as gerúndio in Portuguese. For a quick and easy explanation, these verbs end with a preparar, falar, e er, comer, emagrecer, and ir, dormir, ir. All these verbs are in the present tense. But all these verbs are preceded by the verb estar in the text. We don't use é fazendo, but está fazendo. Now, listen to these example sentences. Verbs ending with a. Ah, eu estou falando com sua mãe. Eu estou falando com sua mãe. Você está estudando muito. Você está estudando muito. Verbs ending with e. Eu estou fazendo faculdade. Eu estou fazendo faculdade. Estou comendo pouco. Estou comendo pouco. Verbs ending with ir. Ele está dormindo. Ele está dormindo. Nós estamos pedindo. Nós estamos pedindo. And now the same text. Read at normal speed. Grammar em contexto: Na casa da avó. É domingo. Vou visitar minha avó. Ela é uma senhora adorável e uma ótima cozinheira. Oi, meu neto! Estou falando com sua mãe no telefone. Ela me disse que você está emagrecendo muito. Sim, é verdade. Agora que estou fazendo faculdade, não estou comendo bem. Todos os dias estou comendo pouco e estou bebendo muito café. Mas isso não está te fazendo bem. Olha, estou preparando um café da manhã todinho para você. Entre e vamos tomar um belo café da manhã. Entro e vejo meu avô na sala. Ele está dormindo no sofá. Minha avó me pede para eu me sentar na mesa. Ela sai e vai para a cozinha. De repente, ela volta com um monte de comida: pães amanteigados, suco de laranja, bolo de maracujá, pão de queijo e até caldo de carne. Vó, é muita comida! Você não está comendo bem. Se você está estudando muito, é bom comer muito. Saco vazio, não para em pé. This has been Reading Brazilian Portuguese Every Day, the only podcast that brings engaging and educational news and stories in easy Portuguese for beginners and beyond. If this episode or any episode has been useful, consider rating us on Apple Podcasts. Of course, if you're an Apple user. Thank you.